Ceviche. Ceviche. 40 variações, variação? 2. 2, vamos ver. Você vai acelerar um pouco e fazer o spiccato um pouco mais baixo na corda e um pouquinho mais para o meio do arco, um pouquinho, sai um pouquinho do talão, não é no meio, é, ainda é no ponto de equilíbrio. Não, não é soltilê, é spiccato, igual você fez, só que vem um pouco para cá. Eu, quando eu falo pouco, é pouco mesmo. Tá falando para vir com a mão ou? O arco, tá na corda, né? Pode começar de novo. Usa a arcada como vem e vai. Mi, mi, sol, sol, si. Faz isso. Spiccato limpo, um spiccato. Quando você começa os estudos na aula, cuidado. Se errar nas primeiras 5 notas e parar para começar de novo, já é um mau sinal. É um sinal chamado incerteza. Incerteza se resolve em casa. Porque não é falta de estudar, é falta de grudar no seu instrumento. Entendeu? A incerteza é quando você leu. Estudou. Tá valido. É, você imagina uma grande atriz de novela, de filme, chegar para gravar sem decorar as falas. Né? Já viu? Tem isso. Tem pessoal que não é boa, não. A mídia sabe que tem, mas a maioria regaça, né? Chega, decora, memoriza. Memoriza, entende, vive as falas. Você tem que viver. Esse exercício não dá para te explicar ele só. E nunca, né? Basta eu tocar, eu falar. Entendeu? Pode fazer tudo para baixo, pode fazer tudo para cima, pode fazer como vem e vai. Mas tem que entender a sequência de nota. Você continua dando uma pancada na última nota. A quinta nota do grupo. Então, é, agora ficou assim. Entendeu? Só ouvir o vídeo. Então você vai reestudar esse exercício ainda no spiccato. Depois a gente vai para o próximo nível. Não quero outra variação, só